bom de Curitiba, meu amigo, sabe o que é bom? A cidade é boa, é limpa, é agradável. A melhor coisa que tem em Curitiba é Curitiba. Tá show de bola. Tem 19 anos que eu moro em Curitiba, mas eu sou natural do Rio Grande do Sul. Ah, o lado ruim de Curitiba, eu acho que é o mesmo lado ruim de qualquer cidade grande também, né? Ué, a violência, as drogas, né? Esse tal de crack. É... Ah, em Curitiba eu acho tesão morar aqui, cara. É legal aqui. Tô há 12 anos aqui, eu sou de São Paulo. Os bares. A diversão minha, eu vou pra igreja, sábado e domingo, né? Tem muito assalto, muito assalto. E comigo nunca aconteceu nada de ruim. Sou goiano, mano. Todo mundo, onde tiver comida e água doce, a gente passa. Né? Por que que estão filmando pra onde isso aí? Passa estação no mesmo dia, faz esse. Tem que ser com guarda-chuva, tem que ser com uma blusa. Também, se você quer marcar uma consulta também, é demorado, entendeu? Você tem que esperar um mês, ou até mais. Gente que quem vem de fora acha o curitibano antipático, né? São antipáticos, que é outra coisa, é diferente. Porque aquecimento global, né? Tá mudando, né? Agora, na minha época, nunca eu ia parar pra conversar com vocês. A minha idade é aproximadamente assim, mais de 30 anos, eu posso dizer pra você. Curitiba é um bom lugar, né? Nasci aqui, vou morrer aqui. Ficou uma coisa esquisita, mas... Curitiba ou Curitiba? Amo Curitiba, muito bom.